O que as grandes cidades têm em comum são suas histórias e tradições construídas por seu povo e que enriquecem seu percurso no tempo. As fazem peculiar no do seu dia a dia. O que dizer de algumas curiosas cenas interpretadas pela natureza e que nos fazem refletir sobre o seu envolvimento e a sua história de vida? Quem já não se deparou com algumas ruas de nossa cidade, onde uma árvore teima em ficar no meio dela, assumindo a postura de autoridade, perfilada e imponente, sendo emoldurada pelas casas e seus jardins? Ou mesmo tentar entender a resistência e a tentativa da sobrevivência de algumas velhas árvores, que teimam em renascer após sua queda, com suas vísceras e raízes expostas, que apesar de pouca perspectiva, estão se superando e dando vida a seus galhos e folhas. E aquele abraço afetuoso e carinhoso de raízes e troncos que se entrelaçam com a velha coluna, ainda de pé, dando sinal de que o amor entre os dois terá mais séculos para se destruir. E deixar o exemplo de que a união é fundamental para o equilíbrio de uma boa relação, ou ainda daquela solitária árvore que não conseguiu descer, mas se apoiou na parede para nascer e continuar viva, mesmo sem a seiva natural da terra-mãe. E hoje, viscosa, esbanja a vitalidade, alcançando ares mais altos num dos casarões mais antigos do Porto das Barcas. Parnaíba, que a cada dia se surpreende com sua própria potencialidade e ainda tem suas ruas que não dizem para onde vão porque esbarram num beco sem saída. Ruas que escondem histórias de vidas e edificam verdadeiros lares. Ruas que não recebem melhor tratamento porque passaram a ser atalhos ou encurtamento de distância dos pedestres vivos e que não respeitam nem o Campo Santo, o cemitério. E aqui, onde jazem vidas ceifadas em várias épocas, adormecidas, repousam para o juízo final, enquanto os mortais velam suas lembranças, a que se tornou muito natural se trafegar para se ganhar também tempo. E o que dizer dos santos nativos que não passaram pelo crivo do Vaticano, mas alimentam de esperança e fazem os crédulos alcançarem seus pedidos e graças? Em seus jazigos, o resultado de operações espirituais como prova material de que o milagre aconteceu. E no córrego, provedor de vida, deu lugar a uma correnteza de vegetação, sugando todo o seu conteúdo, convertendo todo o seu percurso numa pavimentação verde de aguapé. Os peixes alugaram outra moradia, porque onde deveriam procriar foram banidos pela ação do homem, neutralizando quaisquer resistência. E assim, a cidade continua a gerar novos fatos, que se somam e se contabilizam no livro da história a ser contada sempre que acionada na memória dos seus novos moradores.